E aí galera do YouTube aí, ó. Estamos aqui, pessoal, com a YBR, beleza? YBR, a cabeçote ali, ó. Estamos desmontando mesmo, beleza? O que acontece? Essa moto tava com barulho, beleza? E o barulho era corrente de comando. Olha só o que aconteceu aqui, pessoal. Também tem outro barulho aqui, ó. Ó, quebrou o anel, não sei se tá pegando aqui, ó. Quebrou um pedaço do anel que sai daqui, ó, e vem até aqui, ó. Tá vendo? E quebrou o pistão também. Tá vendo? Ó. Beleza, galera? Aí a gente vai desmontar o mesmo. Beleza? Vamos desmontar o mesmo. Tá vendo o pedaço do anel que quebrou aqui, ó? Daqui pra cá. A gente vai desmontar o mesmo motor de VR. Beleza? Em seguida vamos estar montando o mesmo. E vocês vão acompanhando aí, galera. Beleza? Aqui, um abraço do Evandro das Motos. Não deixe de se inscrever no canal aí, ativar o sininho de notificações. Beleza? Tamo junto, galera. E aí, galera, como eu falei pra vocês, ó, quebrou um pedaço do anel, ó. Ó, um pedaço aqui, tá vendo? Você tá pegando da cá, não tá meu dedo, ó, daqui pra aqui, ó. Tem não, e o pistão também quebrou. Tá vendo? O pistão quebrou em um monte de lugares. Tá vendo? Ó. É isso aí, galera. Valeu!